Bom dia, galera, e hoje o nosso Rolê Família é diretamente de Foz do Iguaçu, no estado do Paraná. E a gente tá aqui em parceria com a Lomar Turismo, então eles montaram um roteiro muito especial pra gente estar mostrando um pouco aqui do lado brasileiro, do lado argentino, mostrando as cataratas, o Parque das Aves, que é onde a gente tá aqui agora. E a gente vai mostrar tudo aqui detalhadinho, com preços, como sempre, aqui pra vocês. E falando sobre o Parque das Aves, que é a primeira atração que a gente está visitando aqui em Foz, valor de entrada de R$70, eles fazem um trabalho de preservação das aves nativas aqui da Mata Atlântica. É a única instituição no mundo, na verdade, que faz isso. Olha o barulho dos pássaros aqui, de cigarro. Meu Deus do céu! E cerca de 52% das aves que tem aqui, elas foram resgatadas do tráfico e também de maus tratos. Então é bem legal mesmo. A gente já passou por um viveiro e agora a gente está aqui numa área que tem vários jacarés, jacarés do Papo Amarelo. E a gente recém entrou aqui, mas uma coisa que já de bate-pronto a gente está gostando bastante é que todo o percurso é muito bem sinalizado e tem placas falando quais que são cada aves que tem cada um dos viveiros, ou animal ali, igual tava, tipo jacaré, por exemplo, jabutis. E também tem várias placas no meio do caminho que buscam conscientizar a gente do quanto que a Mata Atlântica original ela foi degradada e está sendo degradada. Então cerca de apenas 8% da Mata Atlântica original que tinha no nosso Brasil existe ainda. Então é um parque que também busca fazer que tu tenha um pouco mais de consciência e respeite um pouco mais a natureza que a gente habita. E aqui dentro do parque tem vários restaurantes, a gente parou em um aqui agora para comer uma paleta. Essa paleta aqui é de uma marca chamada Sabores do Iguaçu, que ele faz paletas como essa com plantas e frutas originárias da Mata Atlântica. Então tem de pinhão, tem de jabuticaba, de jaca. A gente pegou um aqui de erva mate e tá bem gostoso, bem diferente. Não é muito barato, é R$16 essa paleta aqui, mas tá bem gostosa e, cara, bem diferente mesmo. Pessoal, esse aqui é o Elmo, o guia da Lomar Turismo, que tá nos acompanhando hoje. E a gente tá aqui na frente do viveiro de arpia, que pode contar pro pessoal. Cara, não, é arpia é maravilhoso, né, Bruno? Pessoal, a arpia, ela é uma ave nativa, a gente fala de toda a região, né, do norte, até vai até o norte da Argentina, mas aqui tem dois exemplares, então aqui é um projeto da arpia. A arpia é a maior ave de rapina do mundo, tem 2,5 metros de envergadura. Maior do que eu. De asas. É, bem maior e de asa aberta ainda, né? Gigante, e ela pode pesar até 13 quilos. Ela tem quase 1 metro de altura, então a fêmea é maior do que o macho. E é uma ave extremamente ameaçada de extinção, que é o que o Parque das Aves faz, né? Cuidar das aves ameaçadas de extinção. Que inclusive está no estado do Paraná, no brasão da nossa bandeira de asa aberta, bem em cima do brasão do estado. Vou deixar as imagens aqui para vocês verem, mas é bem legal. Do Paraná. Essa é a arpia, Bruno. É maravilhosa, né? E agora a gente vai fazer uma experiência diferente aqui no parque, que é uma experiência extra, ela no valor de R$15 por pessoa, que é alimentar as periquitas. Então vamos conferir como que é essa experiência aqui junto com a gente. A gente está aqui no viveiro das araras e a gente chegou bem no horário que eles estão alimentando elas, então é muito bonito de ver elas se alimentando aqui bem de pertinho. Tem arara de tudo que é tipo, de tudo que é cor, então é muito legal de ficar observando elas. E agora a gente está aqui no borboletário do Parque das Aves. Uma coisa que eu estou achando muito legal daqui, que além das aves, que são magníficas, também tem borboletas, tem os jacarés, tem jabutis, tem cágados, tem vários outros tipos de animais e acaba sendo uma interação muito gostosa. E finalizamos nossa visita aqui no Parque das Aves, super aprovado pela gente. São mais ou menos uns 2 quilômetros de caminhada que tu vai indo vendo as aves, vendo os outros animais que tem aqui no parque, então muito legal. E agora a gente vai até as cataratas do lado brasileiro e também vai fazer uma cupo safari tudo hoje. Tem muita gente que tem dúvida se rola fazer tudo no mesmo dia, e rola sim, tá? É só não chegar muito tarde aqui no parque, principalmente, ou não chegar muito tarde nas cataratas, aí depende da ordem das atrações que vocês vão fazer. E agora a gente vai aqui se despedir do parque e pegar ali a van com o pessoal da Lomar para continuar o nosso rolê de hoje. E agora a gente está aqui na entrada do Parque Nacional do Iguaçu, a gente vai conhecer as cataratas.
E só explicando aqui, ó, pra vocês a logística, mas tem uma fila aqui, né, Elmo? Tem uma fila, principalmente quando é alta temporada, que é o período que nós estamos agora, né? Então tem bastante gente. E o nosso sistema, que é a nossa van ou o ônibus da Lomar Turismo, você não precisa ficar na fila, você já vai direto pra dentro do parque. Que tem um ônibus agora que a gente vai pegar 10 km até as cataratas, cara. É, só explicando, a gente vem até aqui com a van, né, o resto das pessoas também vem com ônibus de empresas, etc. Daí depois, pra tu ir até as cataratas, tu só vai com veículos credenciados, e são mais 10 km, daí tem que pegar a fila aqui e ir até ali a beirinha das cataratas, né? Isso mesmo, lembrando que aqui tem um ônibus das cataratas que sai a cada 20 minutos, uhum. Quando o pessoal vem aqui por conta também, aqui que é o centro de recepção de visitantes. Tem que lembrar que o ingresso é vendido somente online, inclusive com a Lomar Turismo você compra online direto com as cataratas, que é esse aqui, tá na minha mão, então sem o ingresso você não tem cataratas não. A gente vai deixar aqui embaixo o site do para quem quiser comprar o ingresso, também vai deixar o preço aqui certinho de quanto que tá na data que a gente veio. E a nossa primeira pausa aqui dentro do Parque Nacional, no restaurante Porto Canoas, que é o único restaurante que fica aqui dentro, e ele é um buffet livre, super bem conceituado, e é no valor de R$96 por pessoa. Espero que a comida seja muito boa, porque não é barata, né? Mas segundo o nosso guia Elmo, a comida é boa pra caramba. Melhor da cidade, boa demais. Bora lá conhecer. Claro, o buffet tem de tudo, tem carne, tem frango, tem coisa pra vegetariano, tem muita salada, tem feijão, feijoada. Eu aqui fiz um prataço. E o melhor é que se vocês chegarem cedo aqui no restaurante, olha a vista que vocês têm aqui, bem do lado. Aqui no espaço onde a gente tá, o único restaurante é lá, mas tem várias cafeterias. Se tu quiser fazer só um lanchinho e não pagar R$100 uma refeição, também tem essa possibilidade. Daí tem salgados, doces, tem várias coisas aqui. Tem tipo uma praça de alimentação aqui, bem parecida com praça de alimentação de shopping. E pós-almoço, chegamos aqui na primeira parada panorâmica do nosso rolê nas cataratas. Aqui tem mais ou menos 275 quedas d'água, daí depende muito da vazão, se tiver com mais seco ou se tiver chovido mais, ela fica com mais volume d'água, daí fica com mais quedas. E cara, isso aqui não é nem 10%, segundo o Elmo, de tudo que a gente vai ver hoje, e é surreal. E agora, de fato, começamos a trilha para conhecer os outros mirantes das cataratas do lado brasileiro. A trilha é bem tranquila, ela é considerada de nível leve e tem cerca de 1,4 km de extensão. E contando também algumas curiosidades sobre as cataratas, elas são consideradas uma das 7 maravilhas do mundo natural. Então são 7 espalhadas no mundo, tem duas que são no Brasil, na verdade essa aqui é Brasil e Argentina, né, compartilhado, que é as cataratas do Iguaçu. E também a gente tem a Amazônia, e no mundo tem várias espalhadas, tem... Inclusive uma que a gente quer muito conhecer aqui na nossa volta ao mundo é a Baía de Halong, né? Halong Bay, lá no Vietnã. E outra curiosidade, que aqui é o segundo parque nacional mais visitado do Brasil, só fica atrás do Parque Nacional da Tijuca, que é onde fica o Cristo Redentor, né, que é uma das atrações mais visitadas do mundo, e aqui recebe aproximadamente 1,5 milhões de pessoas por ano. Então é muita gente, realmente é muita gente, porque, olha, tá bastante cheio, né, a gente tá aqui em quase alta temporada, né, que começa mais ou menos ali dia 15 de dezembro, a gente tá no começo de dezembro aqui, e já tá bem cheio. E agora não sou eu que vou contar curiosidades sobre as cataratas, agora quem vai contar aqui é o Elmo. 3 curiosidades aqui diretamente pra vocês. É muito fácil, né, porque o pessoal que vem pra cá pergunta por que Iguaçu, né? Então o nome é Cataratas do Iguaçu porque I é água, a Su é grande, no idioma Guarani. Então Cataratas do Iguaçu seria algo como Cataratas da Água Grande. Dá pra ver o porquê, né? Esse é o nome do Guarani. E aqui é o Parque Nacional do Iguaçu. Estamos cercados de vegetação, estamos num patrimônio da humanidade, tombado pelo patrimônio histórico da Unesco, na verdade, né? De 86. E nós temos um conjunto de cachoeiras aqui, num total de 275 a 310 quedas. Esse é o maior conjunto de água, de quedas d'água do mundo. E o volume de água, em média, é 1 milhão e 400 mil litros por segundo. Hoje está acima da média, está em 1 milhão e 900 mil litros. Está muito bonito, gente, sério. Está maravilhoso. E tem mais para você ver, ainda nem começamos, querido.
pessoal, chegamos agora nos principais mirantes aqui das cataratas. E olha só isso aqui. Cara, o volume de água é tão grande que chega uns respingos até aqui em cima. A gente tá bem no alto. E a energia desse lugar aqui não tem como explicar. É um dos lugares que a gente já foi aqui esse ano e a gente fala pra vocês que venham conhecer pelo menos uma vez na vida, porque vale a pena. Olha só. Já estamos aqui na Van da Lomar, indo para a próxima atração. A gente foi ali na Passarela, que é um dos principais mirantes aqui do lado do Brasil das Cataratas. E, cara, a energia da água, a água batendo, refrescando desse calor aqui, é surreal, assim, é uma coisa grandiosa, magnífica, uma coisa que vocês têm que vir e experimentar pelo menos uma vez na vida. A gente deixou as câmeras, assim, guardadinhas, a gente foi só com a GoPro e com o celular, porque, olha, não molha, né, Paula? Ih, a gente só tá encharcado, mas nem molha, assim. Nem molha. Não, já vão consciente que molha pra caramba ali nas passarelas, mas tem que ir. É assim, é muito, muito legal mesmo. E na nossa opinião foi o melhor mirante, assim, das cataratas do lado do Brasil. E agora a gente tá indo fazer o Macuco Safari, que é aquele passeio de barco que vai na parte baixa ali das cataratas. Então a gente vê elas de baixo pra cima, outra experiência totalmente diferente. É o passeio de R$359 por pessoa. E sem dúvida nenhuma, eu acho que é a experiência mais diferente que a gente vai fazer aqui na nossa viagem para Foz. E a gente vai mostrar tudo aqui em primeira mão para vocês. Aqui na frente da recepção e bilheteria da Macuco Safari, é daqui que a gente pega depois um carro que nos leva lá na beira do rio, onde a gente pega o barco e faz todo o passeio. E esse passeio aqui, informações muito importantes, ele molha muito, a gente literalmente entra com um barco dentro da cachoeira, então traga uma muda de roupa extra, eu e a Paula a gente trouxe, então depois do rolê a gente vai se trocar para não entrar na van molhado. E também outra coisa legal que lá tem locker, então para quem quiser levar a mochila com os equipamentos, com lanchinhos e deixar no locker, tem a possibilidade de deixar lá, é R$10 por locker, tá? Não é gratuito. E outra dica também muito legal para quem quiser levar o celular lá e não ter risco de molhar o celular e estragar ele, que é uma coisa que muita gente faz, ou leve só GoPro ou compra um casezinho, aqueles cases que tu consegue entrar com o celular dentro da água, que também já resolve isso. Então é isso aí, bora lá experimentar esse rolê junto com a gente. Vou deixar essa câmera guardada pra não molhar, vou levar só a GoPro e o celular. E bora experimentar, que eu tô muito ansioso pra esse passeio. Já trocamos de roupa, estamos secos. E aí, Paulo? Mais ou menos seco, né? Porque olha, o passeio molha real oficial, a gente ficou encharcado. Então tragam realmente uma muda de roupa, essa é a dica. Mas vale a pena, né? Vale muito a pena, é uma experiência incrível, única e é isso, venham fazer esse passeio. Foi o rolê favorito do dia, a gente até tava comentando que foi uma das experiências mais legais que a gente teve esse ano, assim. A gente fez muita coisa, né, como vocês viram aqui. Pra quem acompanha mais tempo no canal, a gente já fez muita coisa, mas essa foi uma das experiências mais legais, ali entrar com o barco no meio das cachoeiras, se molhar inteiro, aquela água vindo na cara, assim, a energia sensacional. E só explicando todo o rolê, a gente tá aqui na bilheteria de novo, né, na recepção, mas a gente pega um carro que leva até um outro ponto, daí pega mais um carrinho que é um pouquinho menor, daí leva até tipo como se fosse um ponto de encontro, assim, uma coisa assim, daí tu desce como se fosse de um bondinho, é um bondinho, tipo, né? Um bondinho, onde tem o, realmente, onde tu entra no barco, né, tipo, pra fazer um passeio. Tem o Porto Macuco 1, até eu lembro desse nome, daí de lá tu pega o barco e faz todo o rolê. O rolê leva mais ou menos que uns... Uma hora e meia. No geral, né? Leva o rolê inteiro, demora mais ou menos uma hora e meia, a parte de barco ali uns 20, 25 minutos, mais ou menos. E é isso aí, agora a gente está
nos despedindo do dia de hoje, nos finalizando, despedindo, finalizando com a Elma aqui hoje. Não sei se vai voltar, né? É, quem sabe, né, cara? Vamos ver, a gente fez um conteúdo legal hoje. Vocês têm uns dias ainda, vai ter mais coisa ainda. Vai ter mais coisa, vamos ver. E é isso aí, galera. A gente volta com vocês amanhã, que vai ter muito mais coisa aqui nesse vídeo ainda sobre Foz do Iguaçu. Bom dia, galera, nosso segundo dia aqui em Foz. E hoje a gente vai conhecer Itaipu, a binacional aqui, né? Uma das maiores usinas hidrelétricas do mundo. E a gente vai fazer o passeio especial, R$160 por pessoa. E algumas coisas muito importantes, tá? A gente quase que teve um problema aqui, que tu só faz esse rolê se tu tiver com calça e sapato fechado. A gente tinha vindo antes com bermuda, então a gente teve que correr depois no nosso hotel pra trocar tudo. Então foi uma confusão. A gente nem conseguiu mostrar aqui pra vocês que a gente teve que fazer tudo na correria. Mas agora estamos aqui, ó. Preparando. Trajado, certinho. Também não pode entrar com mochila lá dentro. Tem locker aqui que custa R$10, mas se tu tiver de carro também dá pra deixar dentro do carro, enfim. E a gente tá novamente com a Lomar, e daí eles têm um ônibus panorâmico, assim, que vai dar um tour na cidade de Foz do Iguaçu, e eles vão contando um pouco da história da cidade, curiosidades, enfim. Então foi super aprovado. E agora a gente vai esperar nosso horário. Esse passeio aqui não é igual às cataratas, que tu pode ir indo e saindo a hora que quiser. Tem um horário previamente agendado e a gente vai fazer do horário das 10. Então estamos esperando aqui o pessoal nos chamar pra gente começar o rolê. O passeio Itaipu Especial começa com um grupo pegando um ônibus que vai nos levando até as paradas. No caminho, a guia vai contando curiosidades e fatos sobre a Itaipu. E galera, é impressionante! Construída entre 1975 e 1982, a Itaipu é uma das 7 maravilhas da engenharia moderna, uma das maiores estruturas já feitas pelo homem e também uma das maiores geradoras de energia renovável do planeta. A primeira parada é na barragem de Itaipu. A barragem tem 7.919 metros de extensão e altura máxima de 196 metros, o equivalente a um prédio de 65 andares. Depois começamos a visita na parte interna, e não temos palavras para descrever a magnitude desse local. Começamos primeiro vendo os imensos condutos forçados ou tubos brancos, como queiram chamar. Adentramos a estrutura e vemos as chamadas catedrais de concreto. Falando em concreto, um dado absurdo é que a construção de Itaipu consumiu um volume suficiente de concreto para construir 210 estádios de futebol como Maracanã. Depois, vamos para outro local, onde podemos ver a sala de comando central, que é dividida em harmonia por brasileiros e paraguaios. Achamos o local muito bonito e nos lembrou aquelas salas de comando de naves espaciais de filmes de ação. Próxima parada, na galeria das unidades geradoras, que tem um corredor tão grande que você mal consegue avistar o final dele. E para finalizar aquela parte da visita, vemos o impressionante eixo da turbina. O barulho lá é tão alto que você não consegue ficar muito tempo, tamanho a força da turbina. Para vocês terem ideia, cada turbina tem capacidade de 700 MW, potência suficiente para abastecer uma cidade com 1,5 milhão de habitantes. 12 de suas unidades seriam capazes de fornecer toda a energia consumida nos 3 estados do sul do Brasil. Ou então, 7 unidades atenderiam toda a demanda do estado do Rio de Janeiro. E para finalizar o passeio, vamos até o Mirante Central e o Mirante do Vertedouro. Nosso favorito foi o Mirante Central, que tem uma vista panorâmica muito ampla da estrutura da barragem e rende excelentes fotos e vídeos. Ficamos ali cerca de 20 minutos, apreciando a vista e a magnitude dessa obra faraônica. Finalizando mais uma atração aqui em Foz, e é uma atração que eu acho que é praticamente obrigatório vocês virem aqui, porque assim, a magnitude da Itaipu, assim, as turbinas, os corredores, todas as salas ali que tem, a estrutura da barragem, assim, é uma coisa de uma magnitude imensa, assim, vocês não tem noção. A gente tentou mostrar um pouco nas imagens, contando um pouco das histórias aqui pra vocês no voiceover, mas ao vivo é assim, vocês ficam impressionados com o tamanho que é aquilo, assim, é uma coisa faraônica. Então é isso, a gente ainda vai comer hoje num lugarzinho um pouco mais tranquilo e de tarde a gente vai ter uma tarde livre, então acho que a gente vai aproveitar só para trabalhar, então a gente volta com vocês amanhã. Galera,
galera, nosso terceiro dia em Foz. E hoje a gente vai ter o dia bem cheio. E a gente vai começar o dia fazendo um rolê bem diferente, que pouca gente faz, que é a Expedição Aquaraí. R$187 por pessoa. Daí a gente faz trilha, a gente pode entrar na água, que tem cachoeira, tem os pocinhos que dá pra mergulhar aqui. A gente tá louco pra mergulhar aqui nas águas aqui de Foz. E também tem caiaque. Então vai ser... vamos começar o dia muito bem. Vai ter uma trilha de mais ou menos agora de 1,5 km. E daí depois a gente entra na água, faz passeio de caiaque, enfim. A gente vai mostrando tudo aqui pra vocês. Estamos num lugar aqui bem isolado, aqui ó, no meio da mata. E daí de tarde a gente tem mais coisa pra fazer. Então hoje o dia vai ser bem cheio e com certeza vai ser muito divertido. Primeira parada do rolê aqui na Cachoeira do Juruvá. Juruvá é o nome de um pássaro que tem aqui na região. E era bem pequenininha, acho que depois vai entrar, agora não. E até agora a trilha foi no nível fácil para moderado, assim. Só tinha uma parte que tinha que pegar corda e tal. Mas de, assim, achei bem tranquilo. E agora a gente parou aqui para se preparar para ir pro caiaque. Então a gente está botando agora colete de salva-vida, ele está passando umas instruções. E olha só que legal, a gente tá num ponto mais alto, a gente consegue ter uma vista muito legal aqui do Rio Iguaçu. E do outro lado aqui já é a Argentina. Então a gente tá do ladinho aqui dos hermanos. Toca, é mais ou menos uns 15 minutos andando depois que a gente larga o caiaque na beira do rio até aqui. Uma trilha moderada, tem que passar em algumas pedras, mas agora chegou a hora de se molhar porque olha, tá quente. Já nos refrescamos, a gente já tá renovado aqui. A cachoeira não é muito grande, mas tem um local ali que dá pra fazer aquela hidromassagem natural. E foi muito bom, foi um spa aqui pra gente. A gente tava precisando dessa aguinha, desse contato com a natureza. E agora a gente retorna tudo, porque de tarde a gente tem outro rolê. Mas super aprovado aqui o passeio que a gente tá fazendo agora. É um rolê que poucas pessoas fazem, até conhecem. Mas é muito bom, assim, cara, entrar no Rio Iguaçu, fazer ali o caiaque, tá aqui na cachoeira, foi bem gostoso. E como a gente gosta de trilha, cara, é muito gostoso. Então é isso, e a gente retorna aqui com vocês na parte de tarde. E começando nosso rolê de tarde, a gente tá fazendo esse tour Discovery da Lomar, R$175 por pessoa. E daí são várias paradas, e daí o trajeto todo feito com esse ônibus aqui, panorâmico, ele é aberto em cima, é bem legal. E no meio do caminho o guia vai contando um pouco das histórias aqui de Iguaçu, né, de Foz. A gente vai fazer outro tour que é lá na parte argentina, a gente tá fazendo hoje aqui na parte brasileira. E a primeira parada aqui no templo budista Shen Tian, dizem que tem mais de 100 estátuas e esculturas. Nunca entrei num templo budista na vida, então tô bem curioso pra ver como é que é e mostrar aqui pra vocês. Agora eu tô entrando aqui, então vou fazer silêncio, né, em respeito aqui ao local, né. Então é isso, vou mostrar aqui imagens, mas vou parar de falar nesse exato momento. Saindo lá do templo budista, agora a gente vem aqui numa mesquita, aqui é a mesquita de Foz, que é bem famosa, ela é muito bonita, toda branca, e aqui tem horário para visitação, então a gente está do lado de fora esperando chegar nosso horário, daí tem toda uma preparação, então a gente bota a roupa adequada, já está entrando ali dentro e está conhecendo o local. E enquanto a gente espera, aqui na rua tem várias coisas que tu pode, lojinhas assim, que tu pode dar uma explorada. Tem loja de doce árabe, de artesanato árabe também. Então é isso que a gente está fazendo aqui agora. Tem algumas que não podem gravar dentro, mas a gente já deu uma olhada. Então é isto. Daqui a pouco a gente volta com imagens lá de dentro aqui para vocês.
finalizada a nossa visita aqui na mesquita e foi bem interessante. A gente vai primeiro para uma salinha e passa um filme sobre o Islã. Então a gente aprendeu bastante coisa, depois tem uma roda de perguntas e daí a galera perguntou sobre um monte de coisa, sobre o papel da mulher no islamismo, sobre Maomé, sobre os profetas, sobre Jesus Cristo. Então teve muita coisa, então foi bem legal, a gente aprendeu muita coisa. E agora a gente vai para a próxima parada do passeio, que é o Marco Três Fronteiras, que é uma das atrações mais conhecidas aqui de Foz. E a última atração do dia, e a mais conhecida, que é onde a gente está aqui agora, é o Marco Três Fronteiras. Para quem quiser vir ao vulso, é R$50 por pessoa. E aqui tem várias coisas para tu ver. Inclusive agora está rolando uma dança, uma apresentação que conta um pouco da história das missões jesuítas, né, da interação que rolou entre os jesuítas lá do século 16, 17, com os indígenas aqui do Brasil, Paraguai, Uruguai. Então essa dança, essa apresentação conta um pouco dessa história. Aqui também tem uma vila cenográfica para quem quiser ver mais ou menos como que eram as vilas daquela época. E é bem bonito, olha só. É realmente muito parecida com aquela lá que tem lá em São Miguel das Missões, no Rio Grande do Sul. E também aqui tem o obelisco, que marca um pouco da paz entre esses três países que fazem fronteira aqui, né? Que é Brasil, Paraguai e Argentina. E também tu consegue ver ali o Rio Paraná, o Rio Iguaçu fazendo a fronteira. E também tem o Marco das Três Fronteiras, que é uma placa super famosa que todo mundo gosta de bater foto. Então agora vamos aproveitar um pouco aqui, tá rolando a apresentação, a Paula tá lá filmando, tô aqui gravando pra vocês. E é isso, bem, bem legal aqui, tá bem cheio. Aproveitar aqui que o sol ainda está se pondo aqui, ainda está um pouco claro, mas só explicando, ali daquele lado é a Argentina, aqui onde está essa galera toda, está rolando a apresentação ao Brasil, e ali do outro lado onde está o sol se pondo é o Paraguai, então a gente está conseguindo de um lugar só ver três países, e o pôr do sol hoje vai ser daquele jeito, vai ser lindo demais. Pessoal, só um adendo, principalmente para quem for vir em alta temporada igual a gente tá vindo numa sexta-feira de dezembro, que já é alta temporada aqui em Foz. É bastante cheio aqui o local, então se preparem para ter fila, se preparem que vai ter fila para bater foto aqui no Marco Três Fronteiras, para comer também, vai ter pouco espaço às vezes para tu sentar e ver o show, mas vale a pena, o show é bem legal, a história que eles contam também é bem legal. O pôr do sol aqui é muito bonito, o pessoal falou que era bonito, é bonito mesmo. E olhar aqui os três países também é uma coisa muito única, né? Vale muito a pena, mas saibam que é bastante cheio. Bom dia! E hoje a gente não está em Foz do Iguaçu, a gente está aqui em Porto Iguaçu. A gente vai conhecer as cataratas do lado argentino, né, Paula? Nosso primeiro país fora do Brasil, a gente está muito feliz com isso. Primeiro de muitos, espero. E o valor desse rolê para vir aqui com a Lomar é R$269, e está incluso todo o transporte lá de Foz até aqui a entrada do Parque Nacional Iguaçu. Se fala Iguaçu mesmo, não é Iguazu, Iguazu, sei lá, o pessoal fala de várias outras formas. Então, R$269, o almoço e também o transporte. A entrada do Parque Nacional, daí vocês têm que comprar separado. Na data que a gente está vindo aqui agora, está R$3.400. Isso dá mais ou menos R$105, R$110, beleza? Vou deixar aqui embaixo o site para quem quiser comprar. E agora, bora conhecer aqui as cataratas do lado e da ótica argentina. Um pouco que a gente vai fazer hoje, a gente tá aqui, ó, a gente faz essa trilha azul, mas aqui tá parecendo meio branco, que é a parte superior aqui das cataratas, daí a gente desce aqui e depois faz a parte amarela, que é a parte inferior das cataratas, e daí aqui, assim, mais ou menos, é o restaurante que a gente vai almoçar, então é isso que a gente vai fazer, beleza? Como a gente tá vindo em dezembro de 2022, teve uma cheia lá por outubro, que destruiu algumas passarelas, então a gente não vai conseguir ir na parte principal, que é a parte da Garganta do Diabo, e também no circuito inferior tem algumas áreas que também estão fechadas, então a gente não vai conseguir ver todo o parque hoje, mas fica aí, eles estão já reconstruindo, estão fazendo a construção ali das passarelas da Garganta do Diabo, que é a principal parte daqui. É, a previsão para voltar é no primeiro semestre de 2021. É, daqui uns 6 meses mais ou menos, eles dizem que já vai estar rolando visitar por lá. We'll be right back.
interior, a gente veio aqui pro circuito interior e a primeira parada é o Salto das Hermanas. Muito bonito, sério, tipo, olha aí. Finalmente finalizamos de conhecer aqui as Cataratas do Iguaçu. E ontem a gente estava dando uma olhada nos blogs, assim, uma pergunta que surge muito é qual que é o lado mais bonito, qual que é o melhor lado para conhecer, seu lado brasileiro, seu lado argentino. E depois de conhecer os dois lados, dando a mais sincera opinião aqui que eu tenho, eu não sei qual que é o melhor lado, assim. Eu acho que os lados se complementam, eles são um pouco diferentes. Lá do lado brasileiro, a trilha é um pouco mais curta, a estrutura do local como um todo é melhor, o restaurante tem uma vista muito bonita. E de lá tu tem a vista mais de frente, assim, das quedas, né? Ali, aquela passarela que a gente se molha inteiro, que a gente mostrou aqui no vídeo, tu tem a vista bem de frente ali das quedas, é muito lindo. E aqui, do lado argentino, a trilha é mais longa, então tu vê mais quedas, tu tem lado inferior, tu tem lado superior também, então tu consegue variar um pouco mais a vista. E eu achei a vista aqui lateral das quedas muito linda. Tem uma parte ali no lado superior que tu tem um paredão imenso, assim, com um monte de queda. E é muito bonito, é muito magnífico. Então, minha recomendação, se vocês já forem vir aqui para Foz do Iguaçu, tentem fazer os dois lados. Até porque o lado argentino aqui, para entrar na Argentina, tu não precisa de passaporte, se for cidadão brasileiro, só precisa da carteira de identidade, né, válida. Então, é bem tranquilo de vir. E é isso, cara, eu amei os dois lados. Eu não conhecia ainda o lado argentino, a gente já tinha ido há uns 10 anos atrás no lado brasileiro. E o lado argentino é tão bonito quanto, assim, vale muito a pena conhecer. E agora vamos almoçar, Paula. Bora. Vamos almoçar que a gente tá com muita fome. É. Finalizado aqui no restaurante Fortin, que é o restaurante que tem dentro aqui do parque. E outra comparação sincera aqui pra vocês, mas achei o buffet do Porto Canoas, que é o restaurante que tem do lado brasileiro, bem melhor, tá? Aqui achei um pouco caro pelo que entregou, assim, tem um buffet com salada, massas. E daí também tem um lugar ali que tu pode pegar um churrasco argentino. Mas, olha, bem ok, assim, não achei nada demais. O lado Brasil é muito bom, bem completo. Enfim, tem a vista também um pouco mais bonita, então preferi o de lá. Como no dia que a gente tá vindo visitar, a Garganta del Diabo tá fechada, né? Que é a principal atração aqui. A nossa volta vai ser mais cedo, a gente tá já aguardando nosso grupo e são 2 da tarde. Mas se tivesse aberto, a gente voltaria mais tarde para o Brasil. E começando o nosso último dia do roteiro aqui em Foz do Iguaçu. Mas na real a gente não tá em Foz, a gente já tá do lado argentino hoje. É, novamente a gente tá aqui em Porto Iguaçu, né, que é a cidade que faz fronteira com Foz. A gente não vai conhecer mais as cataratas hoje, a gente vai fazer o City Tour Argentina, novamente com a Alomar Turismo, R$169 por pessoa. Daí passa por 3 das principais atrações aqui de Porto Iguaçu e a gente vai mostrando tudo com detalhes, como sempre, aqui pra vocês. E a primeira atração do dia é a Aripuca, tradução por português é Arapuca, e é esse monumento aqui de 17 metros, que ele foi todo feito com troncos de árvores que foram descartadas naturalmente, então não tem nada aqui nesse monumento aqui bem grande, que foi arrancado pelo homem da natureza, que foi cortado, etc. E o intuito desse monumento, do local aqui como um todo, é conscientizar o homem sobre o impacto que ele tem sobre a natureza. Então, sobre questões como desmatamento, sobre o turismo ser um pouco mais ecologicamente correto. E agora a gente vai dar uma explorada lá dentro para ver como é que é a parte interna. Aqui lembra mesmo uma arapuca, mas em tamanho GG. E é muito legal que todas as árvores que tem aqui tem o nome delas. Então tu consegue ver de qual árvore que é cada tronco que tem aqui para formar a estrutura. Bem legal. E aqui além do monumento também tem lojinhas de artesanato e também tem um local onde tem sorvetes. Esse aqui é um de erva mate, esse aqui é de ananás, que é abacaxi, né, em espanhol. R$7 cada um desses. E falando sobre conversão, tá? Pra quem quiser trocar dinheiro, a gente trocou lá em Foz, num local que chama K2 Câmbio, tá? Então fica essa dica, a taxa é um pouco mais barata se tu for trocar aqui diretamente na Argentina, então troquem lá em Foz do Iguaçu antes de entrar aqui na Argentina. A
segunda pausa aqui no Marco Três Fronteiras do lado argentino, que é o obelisco, igual tem lá do lado brasileiro. Não vão esperando que o Marco das Três Fronteiras aqui da Argentina seja igual ao do Brasil, que tem um monte de coisa, tem apresentação, tem coisa cenográfica. Ele é uma praça aberta, bem simples, que tem uma vista aqui bem bonita da ponte e também do Rio Paraná e do Rio Iguaçu, mas não tem nada daquele glamour que tem do lado brasileiro, tá? Inclusive aqui tu não paga pra entrar, tá? É realmente uma praça aberta. E é isso, a gente vai ficar aqui só uns 25 minutos mais ou menos e vamos ficar admirando aqui os rios. Pessoal, e agora a última parada é o centrinho aqui de Porto Iguaçu, mas a gente vai se despedindo aqui do vídeo. A gente amou conhecer Foz, né? Redescobrir Foz. Incrível. Sério, vale muito a pena. A gente vai mostrar um pouco aqui no final as imagens aqui do centrinho e também do restaurante que a gente vai comer. Mas queria agradecer muito ao Lomar, que foi a nossa parceira nesse vídeo. Sério, se vierem pra cá, fechem com eles, que eles são muito confiáveis, serviço muito bom. A gente amou tudo. E é isso aí. Eu acho que vocês vão estar vendo esse vídeo em 2023, mas é o último destino que a gente está vindo aqui em 2022, a última gravação. Então muito obrigado para todo mundo que está nos acompanhando esse ano. Para quem curtiu o vídeo, curtiu as dicas, fazer aquelas três coisas que a gente sempre pede, curtir, compartilhar e comentar. E até o nosso próximo Rolê Família. Tchau!